todo em silêncio, por certo ele morreu. Mas nada é impossível para o meu Deus. A frustração da sexta é a glória do domingo. Não há nada impossível para o meu Deus. Este é o som que aviva os ossos. Este é o louvor que dá vida aos mortos. Abram a cova, eu vou sair, vou viver outra vez. Este é o som que aviva os ossos. Bem-vindos à Igreja Burn. Conheça a nossa programação. Aos domingos, nós temos dois cultos, às 10 e às 19 horas. Às quintas-feiras, acontecem os nossos cultos Quintas em Brasa, às 20 horas. Em todos os cultos, nós temos as salas de B-Kids exclusivas para as crianças. Baixe o aplicativo My Kids e fique por dentro de tudo o que acontece com seu filho. Todo primeiro e terceiro sábado do mês, acontecem os nossos encontros. Em Flood para adolescentes de 12 a 17 anos, às 17 horas. E o On Fire, nosso culto de jovens, às 20 horas. Semanalmente, acontecem os nossos clãs, os cultos nos lares. E você pode encontrar o mais próximo da sua casa através do nosso site. Está nos visitando pela primeira vez? Escaneie o QR Code na cadeira à sua frente e caso queira ofertar ou dizimar, você pode utilizar o QR Code ao lado. E você, que é membro da igreja e deseja deixar alguma sugestão, acesse a área feedback em nosso site. Aproveite o culto e seja impactado pelo amor de Deus. Olhar com os olhos naturais e enxergar com os olhos espirituais de que você não precisa de nada dessa terra para ser completo. Você precisa desse nome. O nome é Jesus. Ele morreu, mas nada é impossível para o meu Deus. A frustração da sexta é a glória do domingo. Não há nada impossível para o meu Deus. Este é o som que aviva os ossos. Este é o louvor que dá vida aos mortos. Abram a cova, eu vou sair, vou viver outra vez. Este é o som que aviva os ossos.
Rei dos anjos, Deus de Israel, Filho do homem, grande eu sou. Som de muitas águas, mais alto que um trovão. Mostra-nos tua glória, Cordeiro e Leão. Glória ao Leão de Judá, que ruja o leão. Glória ao Leão de Judá, que ruja o leão. Glória ao Leão de Judá, que ruja o leão. Glória ao Leão de Judá, que ruja o leão.
os anjos, Deus de Israel, Filho do homem, grande eu sou. Som de muitas águas, mais alto que um trovão. Mostra-nos tua glória, Cordeiro e Leão. Glória ao Leão de Deus. O que o Senhor fez, por isso eu me alegrarei nele. Diga, eu me alegrarei nele. Agora diga com mais convicção, com fé, diga, eu me alegrarei nele. Meu Deus do céu, que alegria estarmos aqui. Feche os seus olhos, comece a falar com o Senhor. Comece a dizer palavras de gratidão, porque Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Diga, Senhor, obrigada pela tua graça, pela tua misericórdia sobre nossas vidas nessa manhã. Seja entronizado, Senhor, neste domingo. Nós nos alegramos, nós queremos te exaltar. Levante as suas mãos a Ele. Levante as suas mãos a Ele agora. Comece a falar com o Senhor. Diga, Deus, eu estou aqui. Eu estou aqui pronto. Eu estou aqui pronta, receptivo. Aquilo que o Senhor tem reservado para mim nessa manhã, para minha casa, para aqueles que eu amo. Deus, seja o centro das nossas vidas, da nossa adoração. Seja o centro de tudo que nós somos. Seja o centro de cada acorde, de cada palavra que for ministrada nessa manhã. Seja exaltado o Espírito Santo de Deus. Aquilo que nós fazemos, aquilo que nós somos, nós queremos entregar nessa manhã em gratidão a Ti, porque o Senhor é o nosso Deus. O Senhor é o socorro bem presente na hora da angústia. Torre forte é o nome do Senhor. E os justos olham para Ti, os justos correm para Ti. Oh Deus, nós queremos levantar agora nesta manhã uma adoração, um trono de adoração a Ti. Queremos que o Senhor seja o centro de todas as coisas. Nesses 7 anos de igreja, o Teu nome seja exaltado. E por mais 7 anos e mais 7 anos, que as nossas vidas sejam um reflexo real da Tua graça, da Tua misericórdia. Ei, o Espírito Santo de Deus já está aqui. Ele está falando com você nessa noite. Por isso, se abra. Abra o seu coração. Suas mãos para os céus, feche seus olhos. Meu amado.
o meu amado Jesus. Levante sua voz, você que ora em línguas, levante suas mãos para os céus. Vamos lá. Satisfaz.
meus olhos te levante suas mãos, cante isso aí. E uma vez que eu coloquei
Levante suas mãos para os céus para cantar isso de fogo. Porque dele, por ele, para ele são todos. Será que você consegue levantar a sua voz e cantar isso essa manhã para ele? Suas mãos para cantar isso, sua voz. Yeshua.
Será que você consegue levantar a sua voz e cantar isso a Ele? Saltando, cante isso. E vem saltando sobre os montes. Eu sou saltando sobre os montes, cante isso. E vem. Posso não ver, cantar o choro dura mais.
Aleluia, aleluia. É um prazer estar na tua casa, Senhor. É um prazer te louvar, é um prazer te adorar. Oh, Senhor, quantas vezes eu estou louvando o Senhor e não é a minha alma, é o meu espírito que se engrandece, Senhor, que engrandece ao teu nome. Porque só tu és digno, Senhor, de toda adoração. Só tu és digno de todo louvor, Senhor. Que igreja linda, maravilhosa que o Senhor tem preparado. Eis-nos aqui, Senhor, rendidos em adoração. Porque quem sou eu? Quem é o meu povo? Que tivéssemos poder para tão voluntariamente dar semelhantes coisas, porque tudo vem de ti e da tua mão te damos. Primeira Crônicas 29. Vamos ler novamente? Você pode ler comigo? Aleluia, aleluia. Desde aquela gravação do EP, eu tive uma experiência maravilhosa ali, quando se dizia Maranata, quando se cantava Maranata. Houve um momento assim que não era minha alma cantando, era o Espírito. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Obrigada, Jesus, obrigada. Amém. Vai ser rápido. Vamos ler? Primeira Crônicas 29. Porque quem sou eu? Bate assim no peito. Quem sou eu? E quem é o meu povo? Quem somos nós? Que tivéssemos poder para tão voluntariamente. É sem pressão. É sem sensacionalismo, mas é reconhecendo que tudo vem de ti, que tudo vem do Senhor. Tudo que sou, tudo que nós temos vem do Senhor. A primeira experiência que eu tive no B Kids, que eu, para a glória de Deus, eu faço parte do B Kids, um presente de Deus na minha vida. As professoras prepararam uma cesta de frutas, frutas variadas. Inclusive uma nem tinha comido ainda, provado ainda, porque eu achava que ela parecia de cera. E as professoras fizeram a seguinte surpresa: cada criança me trazia uma fruta. E eu podia ver a alegria das crianças me entregando a fruta. Algumas crianças olhavam a fruta e ela queria. Mas a hora que ela via meu sorriso recebendo, ela tinha o prazer em entregar. É isso, gente. A criança, ela queria fruta. Mas quando ela olhava o meu sorriso, as outras crianças me abraçando, me entregando com alegria, elas não resistiam, me entregavam. Que você, não só nesta manhã, mas todas as vezes que você vier a um culto para o nosso Deus, que você se lembre de trazer algo para o Senhor. Amém. Nessa manhã eu estava me lembrando que eu tinha uma bolsinha exclusiva para colocar ofertas, para que em nenhum culto eu viesse sem algo para entregar. Porque era muito legal. E continua sendo muito legal, é muito bom, na hora de trazer oferta, vir dançando, vir com alegria, ver os irmãos. Amém? Então que a cada dia, cada culto, não só aqui, onde você for, lembre-se de levar alguma coisa. Não compareça de mãos vazias diante do Senhor, seja nas orações, seja no contribuir. Amém? Que vocês, como aquelas crianças, se alegrem ao dar. Amém? Então vamos ofertar com alegria,
porque é para o nosso Deus. Amém? Obrigada, igreja linda do Senhor. Você pode utilizar o QR Code, você pode ir lá atrás, né, entregar. E você que já o fez através de Pix, coloca lá um bilhetinho ali dentro da caixa, dentro do envelope, dizendo que você já o fez. Amém? Eu nem pedi para vocês sentarem, né? Mas agora vocês sentam, tira do bolso e traz com alegria. Amém? Deus seja louvado. Bem-vindos à Igreja Burn. Conheça nossa programação. Aos domingos nós temos dois cultos, às 10 e às 19 horas. Às quintas-feiras acontecem os nossos cultos Quintas em Brasa, às 20 horas. Em todos os cultos nós temos as salas de B-Kids exclusivas para as crianças. Aplicativo My Kids e fique por dentro de tudo o que acontece com seu filho. Todo primeiro e terceiro sábado do mês acontecem os nossos encontros. Em Flood para adolescentes de 12 a 17 anos, às 17 horas. E o On Fire, nosso culto de jovens, às 20 horas. Semanalmente acontecem os nossos clãs, os cultos nos lares. E você pode encontrar o mais próximo da sua casa através do nosso site. Está nos visitando pela primeira vez? Escaneie o QR Code na cadeira à sua frente e caso queira ofertar ou dizimar, você pode utilizar o QR Code ao lado. E você, que é membro da igreja e deseja deixar alguma sugestão, acesse a área feedback em nosso site. Aproveite o culto e seja impactado pelo amor de Deus. Com os olhos espirituais, de que você não precisa de nada dessa terra para ser completo, você precisa desse nome, o nome é Jesus.
Glória a Deus. Gente, quanta coisa boa acontecendo nessa igreja, não é mesmo? Glória a Deus por isso. Irmãos, tem alguém que nos visita hoje pela primeira vez? Levante sua mão bem alto, você está aqui. Sejam muito bem-vindos, bem-vindos. Que alegria, gente. Vocês são muito, muito bem-vindos mesmo. Fica o nosso convite para vocês estarem conosco à noite, nas nossas reuniões, participarem dos nossos clãs. Quando nós iniciamos a igreja, nós falávamos que quando a pessoa vem 3 vezes, já faz parte da igreja, tá? Então, se você vier 2, você já está dentro, não tem mais como sair. Amém? Lá no final, você, antes de ir embora, tem um QR Code aqui na frente e na sua cadeira também tem. Escaneia ele aí, faz um cadastro bem rápido. No final, preste atenção que essa é a cereja do bolo. No final do culto, antes de você ir embora, não saia daqui sem pegar o seu presente. Exatamente. Nós estamos fazendo aniversário, mas quem ganha o presente é você, visitante, pela primeira vez. Não saia daqui sem pegar, em forma de demonstrar o nosso carinho, a nossa gratidão por você estar aqui nessa manhã conosco, amém? Irmãos, neste final de semana, diga, neste final de semana, sábado, diga sábado. Cadê os homens dessa igreja? Amém, foi bom, mas para o ensaio. Cadê os homens dessa igreja? Amém, nós temos um clã de homens. No dia 24/6, gente, vai ter futebol, churrasco, palavra, carros antigos, às 9 da manhã. Então, coloca aí na sua agenda, já chama aí 5 amigos, 5, tá? Não pode ser 2 nem 3, tem que ser 5. Então, você caça 5 amigos para ir com você, porque eles também não podem perder. E cadê as mulheres dessa igreja, gente? As maravilhosas. Gente, no dia 24 de junho também, no sábado, às 20 horas, nós temos o nosso culto de aniversário de 7 anos, o Culto Choque, amém? Glória a Deus, você também precisa vir aí com pelo menos 5 amigas, vai ser muito, muito legal e eu espero por você, eu e todo o time de pastoras, as nossas líderes, estará todo mundo aqui. Pega o seu melhor look, tá bom? Abre lá o seu guarda-roupa e vê qual é a roupa mais linda que você tem. Vai lá no chinês, compra uns cílios desse tamanho, coloca nesse olho, passa um batom e vem linda, maravilhosa. Amém? Posso contar com vocês? Glória a Deus. Gente, tem uma surpresa para vocês. Prepare o coração de vocês e eu vou ficar aqui bem escondidinha. Solta aí a surpresa. Fazem retomar tudo aquilo que Deus nos ensina por meio da palavra, a experiência, os profetas, os ensinos de Jesus, lugares que você precisa conhecer. A banda Burn em Israel 2025. Gente, meu coração está tão, tão, tão feliz que eu não tenho nem como expressar. Está aqui lançada, então, a Caravana Israel 2025. Gente, assim, quem nunca teve vontade de ir, você vai ficar morrendo de vontade, viu? Porque, assim, é um lugar que todo cristão precisa ir, tem obrigação de ir. Está aqui a pastora Rosa, não é verdade? Todos nós. Gente, eu fui uma vez, minha primeira vez, né? E já saí de lá querendo voltar. Geralmente, eu vou aos lugares, mas eu tenho vontade de voltar para casa. Nesse lugar, eu não queria voltar, não. Eu queria ficar lá. Mais ainda, eu queria levar todos vocês com a gente. E pensando nisso, Neto e eu bolamos aqui uma estratégia muito legal. A gente pesquisou aí no mercado a melhor agência para nos levar para esse lugar incrível. E o que é mais importante, nós falamos com eles, olha... A gente não quer uma viagem luxuosa, porque você olha, você pensa, nossa, não tenho condições de ir. Já tira da sua cabeça esse pensamento. Porque nós falamos, olha, nós queremos uma viagem acessível, uma viagem
familiar para que as pessoas consigam realizar esse sonho. Então tá aqui, gente, esse QR Code aqui. Entra no nosso grupo de WhatsApp. Detalhe importante, viu? As vagas são limitadas, porque o Pastor Neto e eu queremos ficar pertinho de vocês. Vai ser uma viagem, além de maravilhosa, que você vai conhecer o lugar onde Jesus andou, onde a Bíblia se materializa. Eu senti isso. Quando a gente estava andando naqueles lugares, eu via a palavra de Deus saltando dos meus olhos. Além de tudo isso, você vai ter lá com você os pastores da igreja explicando, pregando. Gente, vai ter muita coisa boa. Então, entra no nosso grupo. Essa semana a gente já vai ter uma reunião online para que todas as informações sejam dadas nesse grupo e para que você já comece a fazer o seu investimento e para que fique bem acessível para todos nós, amém? É em 2025, março de 2025, a gente já tem as datas, mas a gente vai divulgar no grupo, ok? Então, pelo amor de Deus, não fique de fora dessa. As vagas são limitadas, amém? E receba agora com muita alegria, aplauda ao Senhor bem forte, o pastor Laércio, que estará conosco nessa manhã. Sogro, esse púlpito é seu, fica à vontade. Aleluia, aleluia. Uma coisa eu estou sentindo aqui agora, que Deus está neste lugar. Mas uma coisa eu estou sentindo aqui agora, que Deus está neste lugar. Deus está neste lugar, neste lugar. Deus está neste lugar, neste lugar. O Espírito Santo me revela que Deus está neste lugar. Deus está neste lugar, neste lugar. Deus está neste lugar, neste lugar. O Espírito Santo me revela que Deus está neste lugar. E o culto hoje vai ser maravilhoso. O culto hoje vai ser maravilhoso, porque Jesus vai derramar do seu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o teu poder. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o teu poder. Que fogo é esse em volta do altar? Que fogo é esse em volta do altar? É o poder de Deus que está neste lugar. Sai, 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 todo o poder das trevas. Sai, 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 mas a minha fé não leva. Não leva não, não leva não. Jesus Cristo está comigo dentro do meu coração. Não leva não, não leva não. Jesus Cristo está comigo dentro do meu coração. Minha alma está cheia de paz. Minha alma está cheia de paz. Tenho gozo, prazer, alegria em dizer que a minha alma está cheia de paz. Eu vou cantar no céu, eu vou cantar no céu. O hino de vitória eu vou cantar no céu. Eu vou cantar no céu, eu vou cantar no céu. O hino de vitória, vamos cantar no céu. Aleluia, glória a Deus. Deus é bom, eu saúdo a igreja na graça, na paz do Senhor Jesus. Nós estamos muito alegres, 7 anos de igreja Burnie, é muita bênção, pode ter certeza disso aí. Muita luta, muito sacrifício, mas muita bênção também. 7 anos, e vai 7 anos virão, mais 14 anos, mais 21 anos virão. E nós veremos a Burnie sendo cada vez mais abençoada. E uma igreja abençoada como essa aqui merece nosso amor, nosso carinho, nossa atenção, amém? Então agora, vamos ter uma viagem para Israel, que legal, vai mesmo, eu também já fui a primeira vez, amei. Se eu puder, vou estar junto também nessa caravana, glória a Deus por isso, amém, queridos? Então não perca essa oportunidade, é 2025, tem tempo para você ficar projetando, né? Nós somos 2023, você tem 2 anos pela frente para se projetar, preparar financeiramente para você participar em nome de Jesus. Gostaria que você abrisse a palavra do Senhor lá em João, capítulo 8 de João, Evangelho de João. Nós vamos estar meditando na palavra de Deus. Eu estou com a versão
Almeida Revista e Atualizada. Nós vamos estar lendo lá João 8, versículos 43 e 44. Capítulo 8, versículos 43 e 44 de João. Que diz assim: por que não entendeis a minha linguagem? Por que não podeis ouvir a minha palavra? Vós tendes por pai o diabo, e quereis satisfazer os desejos de vosso pai. Ele foi homicida desde o princípio, e não se firmou na verdade, porque não há verdade nele. Quando ele profere mentira, fala do que lhe é próprio, porque é mentiroso, é o pai da mentira. Diga assim: o pai da mentira. Deus, é a tua palavra. A tua palavra, Senhor, ela é a verdade. E nós nos prostramos diante da tua palavra nesta manhã, porque nós queremos ouvir a tua voz. Pai, nós queremos sair daqui muito melhores do que nós entramos. Então vai tirando, meu Pai, toda a preocupação com o que ficou lá fora, preocupação com o carro, com a família, com a casa, seja lá com o que for, tira toda essa preocupação e coloca a nossa mente, o nosso coração agora firmado na tua palavra. Pai, de onde virá o nosso socorro? O nosso socorro vem do Senhor, ó Pai, que a nossa mente, o nosso coração, e seja compenetrado na tua palavra nesta manhã, em nome de Jesus. Que o Senhor possa encontrar um coração, meu Pai, alqueirado, um terreno alqueirado, preparado para receber a semente da tua palavra. É o que eu te peço em nome de Jesus. E todo o povo de Deus diga: graças a Deus. Aleluia, glória a Deus por isso. O texto que nós lemos aqui, ele afirma que o diabo é o pai da mentira. Ele jamais se firmou na verdade, porque nele não há verdade. O diabo não há verdade, ele é, é mentiroso desde o princípio. Se nós voltarmos um pouco nesse capítulo 8, precisamente nos versículos 25, nós vamos ver que um diálogo ali entre Jesus e os escribas e os fariseus. Vemos Jesus defendendo a sua missão. Jesus está defendendo a missão dele. Ele está dizendo para os fariseus, perguntam: quem és tu? Ele diz assim: quem sou eu? Eu já disse para vocês várias vezes que eu sou o pão da vida, eu sou a luz do mundo, eu sou o Messias, e vocês não estão acreditando. Vocês não estão continuando duvidando, mesmo vendo os milagres, mesmo vendo a multiplicação dos pães, mesmo vendo o aleijado de Betesda sendo curado, mesmo vendo a água se transformando em vinho, vocês não estão acreditando. Eles viam os milagres e não acreditavam. Mas uma coisa eu digo: aquele que me enviou é verdadeiro, e as coisas que dele tenho ouvido, essas eu digo ao mundo. Jesus só falava a verdade, amém, queridos? Jesus só falava a verdade, ou seja, o reino de Deus é estabelecido na verdade. E o reino de Satanás é firmado unicamente na mentira. A verdade, meus queridos, é a que arrebenta com o diabo. Eu sempre digo assim: quer arrebentar com o diabo? Ande na verdade e fale a verdade, amém? Você vai arrebentar com ele. Ele vai ser destruído na sua vida. Porque o diabo mente. Quando o objetivo dele, qual o objetivo dele? Desde Gênesis até Apocalipse, quando ele está mentindo, ele mente para confundir o homem. Ele quer confundir a tua mente, quer confundir você, para destruir o homem e levantar no homem o desejo de pecar. Ele quer levantar esse desejo no homem, para afastar o homem de Deus. O diabo luta para afastar o homem de Deus. Ele não luta para ganhar a luta, não, porque ele sabe que no final ele vai ser destruído. Mas ele quer afastar o maior número de homens da presença de Deus. Matar o homem não só fisicamente, porque o homem fisicamente, uma hora você vai morrer mesmo. Se Jesus demorar buscar a igreja, você vai sucumbir. Mas ele não quer matar o homem só fisicamente, ele quer matar principalmente espiritualmente. Ele quer derrubar o homem espiritualmente. Sempre ele vai usar a mentira. Ele sempre vai usar a mentira, porque ele é o pai da mentira. Assim que Deus fez o homem, ele pôs ali no Éden. Quem veio ali para enganar a Eva, para enganar o homem? Quem foi? Diga: Satanás. Ele que veio ali para enganar. Está lá em Gênesis, nós vamos estar lendo aqui, Gênesis 2, 16 e 17. Coloca lá Gênesis 2, 16 e 17. Diz assim: e ordenou o Senhor Deus ao homem, dizendo: de toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore da ciência do bem e do mal
dela não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente morrerás. Foi isso que Deus disse. Deus diz a verdade, porque Deus não mente, Deus é verdadeiro. Mas depois de algum tempo veio o diabo e lançou esta mentira aqui que está Gênesis 3, 4 e 5. Gênesis 3, 4 e 5. Então a serpente disse à mulher: certamente não morrereis, porque Deus sabe que no dia em que dela comerdes, se abrirão os vossos olhos e sereis como Deus, sabedor, sabendo do bem e do mal. Então Deus falou a verdade para Eva, que ele ia morrer, e a serpente vem e fala: certamente não morrereis. E Eva deu ouvido ao diabo. Diga o seu irmão assim: não deu ouvido ao diabo. Ela pensou: quem está falando a verdade? Ela pensou. Vem Deus e diz: se eu comer, eu vou morrer. Deus disse isso aí. E a serpente está dizendo que certamente não morrereis. Eva comeu do fruto, ela morreu? Ela morreu? Ela não entendeu, ela entrou em parafuso, porque ela não morreu. Mas a morte que Deus estava falando, a primeira morte, é a morte espiritual, a separação de Deus. Depois, com um bom tempo, ela morreu fisicamente, mas ela não morreu. Então, quem está falando a verdade? Eva estava dizendo: quem está dizendo a verdade? Pelo contrário, ele está dizendo que abrirão os meus olhos e serei como Deus, conhecedor do bem e do mal. E com isso, o diabo despertou nela o desejo de pecar. Então, infelizmente, ocorreu o que nós já sabemos, a queda do homem. A queda do homem aconteceu aqui. E como a mentira funcionou lá no princípio, se ela funcionou, ele continua funcionando hoje. A mentira continua funcionando hoje. Infelizmente, o homem tem dado preferência pela mentira. Tem dado preferência. A mentira para Satanás se tornou arma eficiente. O diabo não muda de estratégia, ele usa sempre as mesmas estratégias. É nós que precisamos acordar, nós precisamos ficar atentos na palavra de Deus e acordar. A ousadia dele é tão grande que ele usou essa arma com Jesus. Ele tentou mentir para Jesus. Lá em Lucas 4, de 1 a 13, você pode ler isso aí lá, você vai ver que a tentação de Jesus. Primeiro ele tentou para que Jesus transformasse as pedras em pães. Depois que ele pulasse lá do pináculo do templo lá, para que os anjos fossem sustentar ele, que ele não caísse no chão, não fosse, se despedaçasse no chão. Depois mentiu para que ele adorasse a Satanás, que ele dava todos os reinos da terra, mas o tiro dele saiu pela culatra, porque Jesus não funcionou com Jesus, mas funcionou, por exemplo, com Sansão, que o pai dele falou para ele não descer para Gaza, para não se misturar com as mulheres estrangeiras, mas Sansão desceu, foi lá para Gaza, e se arrebentou fisicamente, espiritualmente, perdeu a unção de Deus na vida dele, teve seus olhos vazados, virou escravo lá dos filisteus. Funcionou com ele, funcionou também com Absalão, que quis tomar o trono do pai dele, à força, e morreu também enforcado lá no meio dos carvalhos lá, que daí veio Abner e matou ele também. Então funcionou, a mentira, às vezes, Satanás, a mentira funciona, por isso nós temos que estar atento. Tinha até um rapaz que foi quase, ele foi da minha família, ele entrou na minha família, foi da nossa família por um tempo, mas ele se formou em música. Ele era um músico excelente, tocava todos os instrumentos que você imaginasse de corda, ele tocava, era um bom músico mesmo. E uma certa vez ele tocava na igreja, era um abençoado do Senhor, tocava na igreja. E aconteceu um dia que ele estava sofrendo um desemprego. Ele estava passando por uma parte que ele estava desempregado, sem recursos. Ele chegou e falou que recebeu um convite para tocar na noite. Tocar na noite, ganhar um salário para tocar na noite. Músicas mundanas, tocar na noite, nas boates, nos barzinhos. E ele chegou para mim e perguntou assim, se eu achava isso certo. Perguntou se eu achava certo. Daí eu passei para ele a verdade. Falei a verdade para ele, que está na palavra de Deus. Eu falei: não, Deus te levantou,
Deus te deu, levantou como músico na igreja, você é músico na igreja. Se você continuar fiel a Deus, pode ter certeza que vai abrir uma porta para você. Você não precisa ir para esse lado aí, porque você está indo num campo minado. Você está pisando num campo minado, porque lá está rolando o quê? Bebidas alcoólicas, droga, está rolando todos esses negócios, você vai ficar envolvido com essas coisas. E ele era uma pessoa que antes de se converter, ele já tinha um histórico de usar droga, bebidas. Então ele se converteu, Deus libertou ele dessas coisas todas, e agora ele estava querendo voltar para lá, mas ele falou assim, mas não, eu estudei, eu formei faculdade de música. Então isso aí é uma profissão, eu estou vindo só para uma profissão. Não estou indo lá, eu estou indo lá, mas lógico, eu sou servo de Deus, eu não vou misturar com essas pessoas. E ele foi, não ouviu o conselho que eu dei para ele, ele não ouviu. Desfez o conselho que eu dei para ele e foi lá para tocar nos barzinhos da noite, nas boates. E ele começou a tocar lá, e daí ele começou a ser assediado. Bebida, drogas de novo. E daí ele não resistiu? Não resistiu, queridos. O diabo joga uma mentira na sua mente, que você pode ir lá naquele lugar, que você não vai ser contaminado. Mas nós temos que evitar sair da presença do mal, amém? Nós não podemos misturar. Não pode o santo e o profano estar no mesmo barco. Então ele foi e ele se arrebentou todinho, porque ele desviou da palavra, voltou a beber, voltou a usar droga, teve o casamento destruído, porque não olhou para o conselho que Deus estava dando, através da minha vida. Fui usado por Deus para avisar ele. Por isso ele continua, o diabo continua mentindo. Por isso que o diabo continua mentindo para os jovens. O diabo continua mentindo para os jovens que o cigarro, que a bebida, que as drogas trazem uma sensação de bem-estar, de euforia, de coragem. Isso é tudo mentira do diabo. Você não precisa disso. Há alguns anos atrás, tinha aqueles comerciais do cigarro. Quem lembra daqueles comerciais? Agora não tem mais. Hollywood, Marlboro, não tem mais. Porque agora está proibido comercial de cigarro. Mas tinha aqueles comerciais de cigarro. E aqueles jovens, passava aqueles jovens pilotando lanchas, praticando esportes radicais e fumando cigarro Hollywood. Pessoa fumando. O outro era o Marlboro. Passava aquelas pessoas com cavalos, correndo, cavalo selvagem, e fumando aquele cigarro, dava aquela sensação de vitória, de conquista. Então as pessoas se iludiam e fumavam. Infelizmente hoje, essas pessoas, muito dessas pessoas aí não estão aí para contar a história, que já teve as suas vidas ceifadas por causa do cigarro, câncer, enfisema pulmonar. As pessoas morreram, pessoas que fizeram propaganda na televisão, hoje não estão aí para contar a história, já foram. E hoje o cigarro e a bebida, o crack continua fazendo vítimas aos montões, porque Satanás consegue iludir. E ele que só quer que a pessoa tenha a primeira experiência. Quando a pessoa tem a primeira experiência, ela não para na primeira experiência. Isso com tudo, com o álcool, com o cigarro, é desse jeito. Eu lembro que quando eu entrei na polícia militar, eu não bebia, nunca tinha bebido na minha vida. Nunca tinha tomado um gole de pinga, de jeito nenhum. Mas por incrível que pareça, lá dentro do quartel, tinha a danada da pinga lá. As pessoas que trabalhavam lá tinham... dentro do quartel. Daí o que acontece? A gente ia fazer o serviço de limpeza de baia, que era um serviço bruto, limpar a baia dos cavalos. Daí estava frio de manhã, e as pessoas chegavam lá e tomavam um golinho para esquentar, para limpar as baias. Daí chegaram em mim e disseram assim, vai recruta, toma um golinho aí para você esquentar. Eu falei, não quero não, não vou tomar isso não. Não tomei, não quero bebida alcoólica não. Mas daí no outro dia... insistiam de novo, é assim que o inimigo faz. Não tem problema não, você só vai esquentar, isso aí só vai fazer você ficar com o corpo aquecido. Daí no outro dia lá o cara falou, essa daqui é com coquinho, é docinha, pode tomar que não vai te fazer mal nenhum. A com coquinho, toma aí. Daí eu peguei, tomei a com coquinho. E realmente o negócio era docinho mesmo, era gostoso. Eu tomei aquela com coquinho. Daí... no outro dia me ofereceram, no outro serviço, eu tomei com um coquinho de novo. No terceiro serviço, o que aconteceu? Não precisaram me oferecer, eu fui lá buscar com um coquinho. E parou só nesse coquinho aí? Não parou nesse coquinho.
Porque eu comecei a tomar de copo cheio. Chegava na minha casa, depois, como eu tenho uma lanchonete lá, eu chegava e tomava, antes de jantar, quase copo cheio. Então, não para no começo. Então, o inimigo engana. Você vai na Cracolândia, você vai ver cheio de filhos de crente lá. Vai na Cracolândia lá, invista aquelas pessoas lá para você ver. Está cheio de crente lá, pessoas desviadas da palavra. Está lá na Cracolândia. Então, o inimigo é sujo, ele é enganador. Então, ele joga a mesma seta sempre e alcança muitos corações, muitas pessoas. Graças a Deus, Deus também usou meu pai também para me livrar do vício do cigarro. Que eu vi, trabalhava na oficina mecânica, e os caras fumando, tudo comprando cigarro, fumando, fechando aquele cheiro de cigarro constantemente, fumando de tabela, ficava fumando de tabela lá. Daí eu cismei de comprar um maço de cigarro alfa, quem nem lembra isso aqui, cigarro alfa, isso aí é antigo, né? Comprei, escondi do meu pai, e estava fumando escondido. Eu punha lá no meio dos arreios, dos animais, lá que meu pai tinha animais. Ele tinha uns arreios que ele guardava. Eu escondia lá e fumava escondido. Mas meu pai um dia achou esse maço de cigarro lá. Ele não fumava maço de cigarro, ele fumava cigarro de palha. Mas cigarro de maço ele não fumava. Daí ele falou, de quem que é esse cigarro? Quem que podia ser? Ia ser só meu, não podia ser de mais ninguém. Daí ele pegou e falou, é seu esse cigarro? Eu falei, não, não é meu não. Não é meu não. Não é meu, medo, né? Não é meu. Ele falou, ó, se você estiver fumando cigarro, eu vou acender um por um e colocar do lado do fogo na sua boca. Se eu pegar você fumando. Daí, graças a Deus, eu não fumei também. Deus me livrou desse negócio. Graças a Deus. Mas quantos pais aí são os primeiros a dar cigarro para os filhos? Quantos pais? Eu já vi muitos pais ser os primeiros a dar o cigarro para o filho. Dar bebida para o filho. Cerveja, criança com 2 anos, 3 anos de idade, molha o dedo na cerveja e põe na boca do filho, eu já vi isso aí. Depois vai dar cerveja para o filho. Então, Satanás ele usa de toda estratégia possível. Eu vi uma reportagem na televisão, faz um bom tempo já, mas tinha um garoto na China, que ele, 4, 5 anos de idade, ele fumava um cigarro um atrás do outro. Não sei se você lembra disso aí? Fumava um cigarro um atrás do outro. Daquele menino lá, tiveram que fazer uma contaminação nele, pegar ele, levar para um lugar onde ele ficava abstendo ele do cigarro, para ele largando o vício do cigarro, garoto com 5 anos de idade, e o pai que ensinou, foi o pai. Então Satanás mente, que o homem tem, muitas vezes Satanás mente essa mentira, que o homem tem que ser mulher para ser feliz, mente para a mulher que ela tem que se juntar com outra mulher para ser feliz, o diabo faz isso aí. Ele joga essa mentira na mente das pessoas constantemente. E as autoridades cada vez estão cedendo mais para isso. As autoridades. O Uruguai, por exemplo, é o segundo país do mundo, da América Latina, né? A liberar a união de pessoas do mesmo sexo. Por Uruguai, foi o segundo país do mundo. Primeiro foi a Holanda, depois o Uruguai. E depois já outros países já estabeleceram casamentos de pessoas do mesmo sexo. Então o diabo, ele vai usando as autoridades, mas a palavra de Deus afirma em Levítico 18, 22, depois você pode ler, que Deus abomina a união das pessoas do mesmo sexo, Deus abomina de vez isso aí. Então o Satanás, ele joga as mentiras, mas agora é moda, é chique. Artistas, por exemplo, que eu tenho, não vou falar o nome da pessoa, né, mas é artista, ela é famosa, ela era casada, mãe de filhos, e agora se juntou com outra mulher, e ela é artista, então isso aí dá ibope para ela. Ela ganha vários públicos, público dela aumenta, as fãs dela aumenta, porque ela tem um relacionamento com outra mulher. As pessoas achando isso o máximo. Hoje a mentira tem tomado uma proporção tão imensa de aceitação, que temos dificuldade de fazer prevalecer a verdade. E isso que Jesus diz aqui, então, quando você está falando a verdade, a pessoa não acredita, mas acredita na mentira. A mentira tem mais aceitação. Você está falando a verdade e as pessoas não acreditam. Por exemplo, diz que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. João 14, versículo 6.
Então ele é o caminho, a verdade e a vida. Mas tem, as pessoas querem seguir Jesus, todo mundo quer seguir Jesus? Não quer. Mas as pessoas preferem a mentira, preferem seguir, por exemplo, Buda, seguir Maomé, Joseph Smith. Eles preferem a mentira do que a verdade. E a mentira está implantada em todos os segmentos da sociedade. A mentira. Na política, nos relacionamentos, até mesmo nos púlpitos, a mentira está implantada. Para essa igreja chegar a 7 anos de existência, quantas mentiras o Neto não teve que, o pastor Neto não teve que abortar? Quantas mentiras? Quantos conselhos que na verdade não eram conselhos, eram armadilhas, ele teve que não aceitar para a igreja chegasse no que chegou? Muitas coisas passaram, então ele teve que rejeitar para poder não colocar a igreja debaixo da mentira. Verdadeiramente Deus, hoje não dá para saber exatamente quem é verdadeiramente de Deus, quem é do diabo. Não dá mais. Antigamente, os crentes, era fácil conhecer um cristão antigamente. Aquele terninho lá, parecendo tabuleiro de dama, né? Era desse jeito. As mulheres com aqueles coque. Então, você conhecia o crente só de olhar. Hoje em dia não, está todo mundo igual. Então você não conhece. Só pelas atitudes que você vai conhecer. É pelas atitudes da pessoa. Porque o diabo que mente, quem mente, ó, porque quem mente é a mentira do diabo. João 8,44. Ele é o pai da mentira. Lugar de mentiroso é no inferno. Apocalipse 21, versículo 8. Diz que lugar de mentiroso é no inferno. Eu fui militar e certa vez tivemos uma aula sobre mentira. Métodos para descobrir a mentira. Nós tivemos uma aula. Métodos para descobrir se a pessoa está mentindo ou falando a verdade. Em 1921, nos Estados Unidos inventaram o polígrafo. Até hoje, muita polícia usa o polígrafo, até hoje ainda. O que que o polígrafo faz? Ele capta algumas mudanças na pessoa quando ela está mentindo. O que que acontece com a pessoa quando ele está mentindo? Ele é submetido ao polígrafo. Aceleração dos batimentos cardíacos. A pessoa começa a me contar mentira, acelera os batimentos cardíacos. Aumenta a pressão sanguínea. Ele começa a transpirar, transpiração do corpo. O ritmo da respiração dele aumenta também, quando ele está mentindo. Isso é, a maioria das pessoas procede dessa forma. Mas o polígrafo não é tão confiável, A grande, por quê? Porque o grau de confiabilidade dele chega a 70%. Sabe por quê? Porque tem pessoas que estão falando a verdade, mas apresentam esses sintomas, falando a verdade. Porque a pessoa está sendo submetida a um teste, então ele passa por essa pressão. Então, aumenta a pressão sanguínea, a respiração dele fica ofegante, só pelo fato dele estar sendo submetido ao teste. Não é que ele está mentindo, é porque ele está sendo submetido ao teste. Por isso que o polígrafo foi considerado de confiabilidade dele só 70%. E à medida tem outros, ao passo que o mentiroso, que demonstram frieza na hora do teste, mente com facilidade, sem serem detectados pelo aparelho. Então vai lá um mentiroso de cadeirinha mesmo, vai mentir, passar pelo teste lá e não vai ser descoberta a mentira dele. Por isso que o polígrafo é confiável só 70%. Mas tem outro método que eles utilizam, é a ressonância magnética, que detecta áreas do cérebro. Aí já mudou muito, ela detecta áreas do cérebro. Então quando a pessoa é submetida à ressonância magnética, são ativadas, quando a pessoa está mentindo, áreas do cérebro. Ao mentir, áreas que são responsáveis pelos raciocínios são ativadas. Raciocínio, porque a pessoa tem que pensar para mentir. Ela tem que raciocinar para mentir, para contar a mentira. Então, é detectado isso aí no aparelho. Ao mentir, áreas do cérebro que são responsáveis pelo raciocínio são ativadas. Quando a pessoa está falando a verdade, áreas emocionais do cérebro são ativadas. Mas a confiabilidade dela também é só 90%. Não é 100%. Então, para você descobrir se a pessoa está mentindo ou não, o que isso tem a ver com o texto que nós estamos falando? Tem tudo a ver. Falando sobre o diabo, que é o pai da mentira, a mentira está tomando conta da vida das pessoas. A mentira está tomando conta. Às vezes, sem que a pessoa perceba, ela está compactuando com a mentira. Por exemplo, com relação à Páscoa. Nós temos a Páscoa. A maioria das pessoas relacionam Páscoa com o quê?
com coelhinho da Páscoa, com ovo de chocolate. E a Páscoa, qual o verdadeiro, qual a maldade nisso? Qual que tem a maldade nisso aí? A maldade é que a verdade sobre a Páscoa, é que não tem nada a ver com coelhinho nem com ovo de Páscoa. A Páscoa é quando o povo saiu do Egito, passava o sangue na verga das portas da casa, vinha o anjo da morte e passava por cima. Páscoa significa passar por cima. O sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Amém? Amém, queridos? Então a Páscoa significa que a pessoa estava morta, morria fisicamente. E hoje, sem Jesus, nós morremos espiritualmente. Amém? Amém, queridos? Vocês estão entendendo? Um dia nós vamos morrer. Se nós não reconhecemos Jesus como sendo nosso Cordeiro Pascal, nós vamos morrer espiritualmente. Podemos conhecer a morte eterna. E não tem essa de purgatório. Não tem essa de purgatório, não tem essa de reencarnar, não. Por isto, não adianta rezar pelos que já morreram. Porque não tem essa de reencarnação. Hebreus 9, 27 diz assim que aos homens está ordenado morrerem uma única vez, vindo depois disso o juízo. Então a pessoa, depois dessa morte física aqui, só vai vir o juízo, não tem outra reencarnação, não tem purgatório para a pessoa ser purificada. Deus é verdadeiro, somos filhos de Deus, devemos andar na verdade. Efésios 4, 25 diz assim, coloca para mim aí, Efésios 4, 25. Efésios 4, 25. Pelo que deixai a mentira e falai a verdade, cada um com o seu próximo. Nós temos que falar a verdade, querido, com as pessoas. Amém? Coloca também Colossenses 3, 9. Colossenses 3, versículo 9. Não mintais uns aos outros. Digo para o teu irmão assim, não mintais uns aos outros. Por que precisamos viver na verdade? Em Lucas 8, 17, diz assim que nada do que está oculto, que não vem à tona. Tudo vai vir, que está oculto, vem à tona. Tem um ditado popular que diz que a mentira tem a perna curta. Você já ouviu falar isso, que a mentira tem perna curta? Amém? Então eu quero que vocês entendam que, meus amados, que não precisa de polígrafo para Deus. Para Deus não precisa de polígrafo, muito menos de ressonância magnética. Não precisa disso, simplesmente porque Ele sabe tudo a nosso respeito. Deus sabe tudo a seu respeito. Deus sabe quando você está falando a verdade, quando você está mentindo. Simplesmente porque Ele sabe tudo a seu respeito. O polígrafo de Deus é 100% confiável. Não podemos esquecer que um dia teremos que encará-lo face a face. Um dia você vai ter que encarar face a face Deus. Romanos 14, 12, 4, 12 diz assim que um dia nós teremos que dar conta para Deus, nós teremos que dar conta para Deus dos nossos feitos. Por isso devemos banir a mentira das nossas vidas. Não dá para imaginar como alguém tenta mentir para Deus. Tem pessoas que tentam mentir para Deus com relação ao dízimo, por exemplo. Como os Ananias e Safira, que tentou mentir para Deus. Tem pessoas que tentam mentir para Deus até hoje. Você pensa que a casa de Ananias e Safira parou só neles? Não, não parou. Eu sei de pessoas que recebiam o salário, pagavam suas contas primeiro, depois traziam a sobra para Deus. Eu conheço várias pessoas, hoje em dia tem isso ainda. Então a pessoa tenta mentir para Deus com relação aos dízimos e às ofertas, sabendo que existe uma promessa muito grande com respeito aos dízimos e às ofertas. Deus diz lá em Malaquias que Ele abriria as janelas do céu e derramaria sobre a nossa vida bênção sem medida. Por causa da nossa fidelidade aos dízimos e às ofertas. Mentir também com relação à fidelidade conjugal. Tem pessoas que traem a esposa e vêm para o culto como se nada estivesse acontecendo, nada errado. O rei Davi tentou mentir para Deus com relação a Betseba, mas veio o profeta Natã lá e confrontou ele com a mentira dele. Confrontou. Deus tem os seus meios, mas agora a casa de Davi caiu. Quando Deus enviou o profeta Natã. Por isso João 17, 17, eu gosto muito desse versículo. Ele diz assim, santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade.